Portuglish. Palavras em português com NH. A moto estava sozinha. A moto estava sozinha. A moto estava sozinha. NHA. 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 Inhame. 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 O inhame ainda estava cru. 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 Farinha. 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 O pão foi feito com farinha integral. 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 Galinha. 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 A galinha estava no ninho. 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 Maconha. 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 Ele nunca fumou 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 maconha. Cegonha. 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 A cegonha tinha trazido o bebê. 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 Pamonha. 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 Ela gostava de pamonha doce e salgada. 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 Pamonha, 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 pamonha. A pamonha é uma iguaria preparada com milho verde triturado, temperado com açúcar ou sal, depois cozido e enrolado na palha do próprio milho.
A pamonha é uma iguaria preparada com milho verde triturado, temperado com açúcar ou sal, depois cozido e enrolado na palha do próprio milho. Rainha, rainha, rainha. A rainha e o rei estavam conversando. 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 Cozinha, cozinha, cozinha. Todos estavam na cozinha almoçando. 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 Sozinha, sozinha, sozinha. Elas estavam sozinhas na estação de trem. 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 Minha, minha, minha. Minhas chaves estavam dentro do carro. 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 Espinha, espinha, espinha. Ela usou um creme para secar as espinhas. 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 Unha, unha, unha. A unha dela estava pintada de amarelo. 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 Adivinhar, adivinhar, adivinhar. Para adivinhar o segredo, ele pesquisou. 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 Para adivinhar o segredo, ele pesquisou.
acanhado, acanhado, acanhado. Ele era muito acanhado para namorar. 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 Aranha, aranha, aranha. Existem muitas aranhas perigosas. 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 Vizinha, vizinha, vizinha. A vizinha ofereceu ajuda para fazer a festa. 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 Montanha, montanha, montanha. Ele irá escalar a montanha na próxima semana. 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 Calcanhar, calcanhar, calcanhar. O sapato novo machucou meu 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 calcanhar. Canhão, canhão, canhão. O canhão é usado na guerra. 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 Castanha, castanha, castanha. A castanha estava bem crocante. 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 Barganha, barganha,
barganha, barganha. Ela fez a barganha bem melhor. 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 Alemanha, Alemanha, Alemanha. Fazia muito frio na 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 Alemanha. Desenhar, desenhar, desenhar. Ele sabia desenhar com perfeição. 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 Ganhar, ganhar, ganhar. Eles ganharam muito dinheiro. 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 Acompanhar, acompanhar, acompanhar. Para acompanhar a aula, eles gravaram as explicações. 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 Sobrinha, sobrinha, sobrinha. A sobrinha dela ainda estava acordada. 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 Sombrinha, sombrinha, sombrinha. A sombrinha foi jogada no lixo. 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 N-H-E, nhê, nhê, nhê. Banheiro, banheiro,
banheiro, banheiro. O banheiro do restaurante estava limpinho. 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 Banheira, banheira, banheira. A banheira estava cheia de espuma. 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 Conhecer, conhecer, conhecer. Ela leu o livro para conhecer mais sobre o tema. Ela leu o livro para conhecer mais sobre o tema. Ela leu o livro para conhecer mais sobre o tema. Ela leu o livro para conhecer mais sobre o tema. Ela leu o livro para conhecer mais sobre o tema. Irreconhecível, irreconhecível, irreconhecível. Ela ficou irreconhecível após o acidente. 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 Cozinheiro, cozinheiro, cozinheiro. O cozinheiro do restaurante foi contratado. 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 500, 500, 500. A rainha recebeu R$ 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 500. Champanhe, champanhe, champanhe. A champanhe não era importada. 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 Pinheiro,
pinheiro, pinheiro. O pinheiro era a árvore mais alta. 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 Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Ele trabalhou duro para ter muito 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 dinheiro. Companheiro, companheiro, companheiro. O companheiro de quarto dele era confiável. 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 N-H-I, nhi, nhi, nhi. Desenhista, desenhista, desenhista. O desenhista ficou muito cansado após terminar o seu trabalho. O desenhista ficou muito cansado após terminar o seu trabalho. O desenhista ficou muito cansado após terminar seu trabalho. O desenhista ficou muito cansado após terminar seu trabalho. O desenhista ficou muito cansado após terminar seu trabalho. Montanhismo, montanhismo, montanhismo. Ela não gostava de praticar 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 montanhismo. Grunhir, grunhir, grunhir. Ele sabia grunhir igual ao lobo. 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 Companhia, companhia, companhia. Ele adorava a companhia do seu avô. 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 Ele adorava a companhia do seu avô.
N-H-O, nho, nho, nho. Estranho, estranho, estranho. Era muito estranho a sua atitude. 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 Era muito estranha a sua atitude. Gafanhoto, gafanhoto, gafanhoto. Os gafanhotos invadiram a plantação. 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 Rebanho, rebanho, rebanho. O rebanho havia desaparecido. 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 Ninho, ninho, ninho. O ninho de passarinho estava cheio de ovos. O ninho de passarinho estava cheio de ovos. O ninho do passarinho estava cheio de ovos. O ninho do passarinho estava cheio de ovos. O ninho do passarinho estava cheio de ovos. Carrinho, carrinho, carrinho. O carrinho estava sendo pintado de azul. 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 Pintinho, pintinho, pintinho. O pintinho já estava cansado. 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 Vizinho, vizinho, vizinho. Meu novo vizinho é milionário. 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 Bichinhos, bichinhos, bichinhos.
Os bichinhos tinham assustado a criança. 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 Espinho, espinho, espinho. Ela furou o dedo com o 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 espinho. Focinho, focinho, focinho. O focinho do cachorro estava machucado. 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 Golfinho, golfinho, golfinho. Fomos assistir o show dos golfinhos. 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 Caminho, caminho, caminho. O caminho foi longo, mas chegamos no horário. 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 Senhor, senhor, senhor. A sua conta no banco está aberta, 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 senhor. Senhora, senhora, senhora. Senhora, poderia deixar o seu número de telefone? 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 Carinhosa, carinhosa, carinhosa. A menina era muito carinhosa com seus pais. A menina era muito carinhosa com seus pais. A menina era muito carinhosa com seus pais. A menina era muito
carinhosa com seus pais. A menina era muito carinhosa com seus pais. Rascunho, rascunho, rascunho. Eles jogaram o rascunho no lixo. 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 Vergonhoso, vergonhoso, vergonhoso. O que ele fez com sua mãe foi vergonhoso. O que ele fez com sua mãe foi vergonhoso. O que ele fez com sua mãe foi vergonhoso. O que ele fez com sua mãe foi vergonhoso. O que ele fez com sua mãe foi vergonhoso. Nhoque, nhoque, nhoque. O molho do nhoque estava bem temperado. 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 Banho, banho, banho. Eu e ele tomamos um banho bem quente para relaxar. Eu e ele tomamos um banho bem quente para relaxar. Eu e ele tomamos um banho bem quente para relaxar. Eu e ele tomamos um banho bem quente para relaxar. Eu e ele tomamos um banho bem quente para relaxar. N-H-U, nho, nho, nho. Nenhum, nenhum, nenhum. Nenhum de nós estávamos satisfeitos. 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 Nenhuma, nenhuma, nenhuma. Nenhuma das crianças queriam ir embora. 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 Alguns diminutivos usando NH. Aviãozinho, barquinho, cadeirinha, casinha, comidinha, florzinha, gravatinha, menininho, ovinho, passarinho, mesinha. Agora mais devagar. Aviãozinho, barquinho,
cadeirinha, casinha, comidinha, florzinha, gravatinha, menininho, ovinho, passarinho, mesinha. Agora mais rapidinho. Aviãozinho, barquinho, cadeirinha, casinha, comidinha, florzinha, gravatinha, menininho, ovinho, passarinho, mesinha. Obrigada por assistir esse vídeo e não se esqueça de se inscrever em meu canal para não perder nenhum conteúdo. Te vejo em breve!